ser amado de verdade. Qual foi do meu mano egípcio ali, pô? Mais 18. Vai, egípcio. Vai pra suas pirâmides. E a confusão é essa? Confusão desgraçada. Cara, rapaz, eu amar. É muito feio. Eu não levo a jogada pra lá. Aí ele vai tomar bola. Tem que dar no meio das pernas, mano. Oi, quem você viu lá, mano? PSG contra o Milan? PSG se ferrou bem feito, mano. Na moral mesmo. Ei, bebe. Tá, como é que tem coragem de falar na minha cara? Do meio. Falta. Bate. Bate no gol. Não, trivelinha assim, ó. Fazendo essa curva assim, ó. Isso. Mas pra entrar nesse canto aqui, tá ligado, né? Acho que aí vai bater na barreira, velho. Quis botar por fora da barreira. Por que esse estrela Natário não subiu? Ah, é meu. Troca rápido. É que eu te dei a mensagem, mano. Bora. Yeah.
Camalhão. Isso tá bom, velho. Eu achei que me traça ali, mas tá a cabeça da traça ali. Ô, tá no replay, ó. Ô. Oh. Ô, eu ia chegando com a... O time se abriu todinho, velho. Isso é feio demais, pô. Ah, isso é feio demais. Mas é a Perfect Guild. Operada do nada. O time tá... Eu não sei, o time tá todo... Valeu, Guinho. Valeu, valeu. Boa noite. E lá vem mais. Olha a bola tocada, virou passeio. Gol! Ah, não! Não! Eu não aguento mais. Velho, por quê? Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, Brasil. O bicho é bom mesmo, pô. O bicho é diferenciado, rápido, virado na desgraça.